Confessamos a Deus, dizendo: confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que Ele quer muitas vezes, por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa e minha também culpa, peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor, ando diante do Senhor e cheio do Espírito de Deus. Os pais eram estéreis, já de idade avançada, mas Deus prometeu-lhes um filho. Zacarias não quis acreditar na promessa de Deus, mas depois encheu-se de alegria e confirmou o nome do menino e cantou um hino ao Senhor, aquele é conhecido como Benedictus. Isabel concebeu e, quando foi visitada por Maria, também ela, grávida de Jesus, João saltou de alegria no seu seio. E Isabel saudou, exaltando Maria, elogiando a sua fé, enquanto Maria rompeu num hino de gratidão ao Senhor, conhecido como Magnificat. Da sua família, dom para a comunidade, chamados a ser uma bênção para os outros. São João apresenta Jesus e é esta a nossa função enquanto cristãos. E uma espinha, João. Tens aquelas fotos? Eu acho que sim. O menino da rua. Thank you.
Estás a sentir a firme calor, claro. Estás a sentir o calor.